Olá para você que acompanha a Banda B pelo YouTube. Está começando mais um Banda B Entrevista. Eu sou Rodrigo Silva e a entrevista de hoje é sobre um dos assuntos mais polêmicos dos últimos dias. Recentemente foi revelado na imprensa de que as Forças Armadas autorizaram a compra de 35 mil comprimidos de Viagra. A compra foi questionada por políticos, personalidades e até por outros veículos de imprensa também. A justificativa do Ministério da Defesa é que a Viagra foi adquirida para tratar a hipertensão arterial pulmonar. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Eu estou conectado aqui com o cardiologista, Dr. Francisco Pupo Neto, que vai falar com a gente sobre esse assunto e esclarecer algumas dúvidas. Doutor, obrigado por aceitar o convite da Banda B. Obrigado, obrigado. Eu que agradeço. Doutor, antes de qualquer coisa, antes da gente entrar no assunto, eu acho que é importante a gente definir o que é essa hipertensão arterial pulmonar que tanto tem se falado. Muito bem, boa tarde a todos. A hipertensão arterial pulmonar, ela é diferente da doença hipertensiva que todos ouvem falar, que todos estão mais acostumados no dia a dia. Então, a hipertensão pulmonar, ela é específica dos vasos do pulmão, certo? Então, digamos assim, de uma forma mais simples, esses vasos eles vão ficar mais, digamos assim, constritos, mais fechados. As causas da hipertensão pulmonar são várias, mas nós temos aí várias doenças que podem até ser herdadas ou a pessoa já nascer com isso, que causa uma dificuldade de você trocar o gás carbônico com oxigênio. Então, a pessoa que tem hipertensão pulmonar, ela sofre de falta de ar, tá? Então, esse é o principal. Então, ela é uma doença específica que não é a pressão alta do dia a dia que a gente fala. E essa é uma diferenciação importante, né, doutor? Tenho certeza que quem leu pela primeira vez já achou que era hipertensão comum. Isso, exatamente. E até eu vi em alguns locais escrevendo para tratar pressão alta, mas não é. A hipertensão pulmonar é uma doença até certo, mais rara, que tem a ver com os vasos do pulmão. E esses vasos, digamos assim, ficam mais estreitos e causa uma dificuldade de passar o oxigênio por eles. Pensando nisso, doutor, a Viagra pode ser usada no tratamento da hipertensão arterial pulmonar? Pensando, é claro, também nas doses que foram adquiridas, que é de 25 e 50 miligramas. Isso. Então, o Viagra, ele é uma medicação que ele é um vasodilatador, ou seja, ele aumenta o calibre dos vasos. O Viagra foi inicialmente utilizado para tratamento de angina de peito, ou seja, pessoas que tinham problemas cardíacos, mas observou-se que não houve um grande resultado quanto a isso. Porém, viu-se que as pessoas que utilizavam o Viagra tiveram um aumento na função erétil, ou seja, ela teve uma melhoria na questão uma melhoria na questão erétil peniana, né? Então aí surgiu o grande, digamos, importância mundial do Viagra, que é o tratamento da disfunção erétil, né? Que tem a ver com a questão sexual. Com o passar dos anos, observou-se que o Viagra também faz vasodilatação das artérias do pulmão. E com isso, surgiram estudos que mostraram que o Viagra pode ser usado para a chamada hipertensão pulmonar. E como é que o Viagra age exatamente no corpo de uma pessoa com hipertensão pulmonar? Então, ao você tomar o Viagra, o medicamento vai até as artérias do pulmão e deixam elas mais calibrosas. E com isso, facilita o trânsito do oxigênio com gás carbônico, ou seja, melhora a oxigenação dessa pessoa. Então, uma pessoa que está utilizando o Viagra, que daí tem que ser utilizado todo dia, em média 20 miligramas, 3 vezes ao dia, que seria uma das doses preconizadas, ela tem uma melhora da sua respiração. Então, esse é um fato já documentado e realmente ocorre. A gente já tem estudos que embasam isso. Exatamente, sim. Inclusive,
é liberada pelo FDA nos Estados Unidos para tratamento de hipertensão pulmonar. Né? Então, esse é um fato que realmente ocorre e ele tem uma efetividade boa. E a substância presente na Viagra? Essa substância pode ser usada para tratar outras doenças? Como é que isso funciona? Isso. Então, a sildenafila, ela é um vasodilatador. Como eu falei, tentaram primeiro utilizar para dor torácica, para angina de peito, mas ela não foi efetiva. Depois observaram que ela melhorava a ereção do pênis, certo? Então, para o tratamento da disfunção erétil, ou seja, a melhoria da questão sexual, ela foi muito efetiva e ficou famosa no planeta inteiro, né? E até hoje tem um papel muito importante. E para o tratamento da hipertensão pulmonar, mais tarde também descobriu-se isso. Então, ela realmente é utilizada hoje em dia para essas duas questões principais, tratamento de hipertensão pulmonar e tratamento de disfunção erétil. Então, eu acho que a gente pode concluir que a Viagra pode ser utilizada nesse tipo de tratamento, mas é importante ter indicação médica, né, doutor? Ah, correto, exatamente. Você precisa ter um diagnóstico, né, da hipertensão pulmonar, você precisa fazer testes para ver se esse paciente vai responder a essa medicação. Não são todos os pacientes que respondem, mas grande parte deles responde. Então, ela tem um benefício, tem uma melhoria. Mas a indicação, ela deve ser feita por um médico preparado para isso. É necessário fazer exames, fazer um acompanhamento para ver se ela está tendo efetividade. Exato, perfeito, isso mesmo. Então, pessoal, essa é a lição principal. Não pode se medicar, não podemos nos medicar. Doutor, eu queria te agradecer por essa entrevista. Muito obrigado. Imagina, eu fico grato. Estamos à disposição sempre. Muito obrigado. Obrigado. E a você que assistiu essa entrevista, mas quer ler detalhes do assunto, quer ouvir um pouco mais sobre o assunto, nós teremos matéria no portal Banda B e matéria também na Rádio Banda B, que vai ao ar na nossa programação. Doutor, obrigado novamente. E, pessoal, até a próxima entrevista. Tchau. Tchau, tchau.